Boa galera, pessoal, a gente está de volta. A cena do PS4 simplesmente explodiu, pessoal, depois que saiu a versão 672 do Jailbreak para o PlayStation 4. Se você perdeu isso, assista aqui no canal os vídeos anteriores. É claro, trata-se de uma versão beta. Então, quem tem a sua 505 é recomendável ainda que permaneça nela. O porquê, pessoal? Porque existe várias e várias tentativas e muitas vezes acaba ocasionando o desligamento do console. E isso, é claro, não é bom para a saúde física de nenhum disco rígido. Ou seja, de tanto desligamento, vocês podem ter um problema no HD de vocês. Então, até que tudo se estabilize, galera, permaneçam na 505. Os novos games, pessoal, já estão sendo dumpados e muitos já estão sendo baixados. Já fizeram alguns testes e alguns funcionam perfeitamente. Relacionado aos jogos anteriores da 505, uma grande maioria parece que não funciona. Alguns fazendo a reinstalação, ele volta a funcionar. Mas a dica que eu vou trazer aqui é uma dica bacana. Por quê? Porque o pessoal pergunta muito o que vai funcionar agora a partir da firmware 672. Então saiu uma nota aqui no site PSX Hacks, pessoal, aonde a gente encontra uma database onde tem os games e suas respectivas firmwares, pessoal. Que nem eu coloquei aqui, ó, por exemplo, do 1.0 ao 672, que eu acho que é o que interessa para todo mundo. Então a gente pode escolher aqui pela categoria. Uma coisa que me chama muita atenção, porque abre um leque enorme agora, principalmente para quem tem o PlayStation VR. Ele está funcionando na 672? Eu vou falar, eu vou trazer tudo isso, pessoal. Aqui no canal é muito vídeo para trazer. O YouTube não monetiza os nossos vídeos, não recomenda também os nossos vídeos. Então é muito importante você deixar o like, compartilhar os nossos vídeos com os seus amigos ou lá nas redes sociais. E quem quiser ajudar o canal, o link do PicPay também está aí na descrição. Então aqui, ó, de games de VR, pessoal, a gente tem uma grande gama de novos jogos que suportarão agora um novo Jailbreak. Temos aqui, ó, Eleanor de VR Case Files. Parece ser bacana. Um jogo que eu queria jogar muito era o Beat Saber. Será que vai funcionar? Eu acho que não, é um jogo mais recente. Então por aqui, por essa database, ó, Beat Saber Monster Music Pack. Beat Saber Action. Nossa, sensacional. Então muito em breve vai ter o dump desses games, com certeza. Esse aqui era um jogo que eu estava esperando há muito tempo para poder dar uma conferida. Vamos dar uma olhada aqui agora. Aqui nós temos PS2 Classics, nós temos simulação, stealth, estratégia. Vamos ver games de corrida. Temos aqui, ó, Danger Zone, Dirt Rally 2.0. Esse jogo já está disponível. Esse PKG já testaram, pessoal, lá do grupo, lá do nosso grupo de WhatsApp do canal. Se eu não me engano, acho que foi o Luiz que testou. Se eu tô falando alguma besteira, me perdoem aí, depois eu arrumo na descrição, beleza? Então aqui a gente tem o MotoGP 18, 19, Need for Speed Rivals. Então, pessoal, vai dar para se divertir aqui por enquanto, enquanto não sai aí todos os dumps. Red Dead Redemption 2, Days Gone, Spider-Man, que era o que todo mundo queria, já está disponível para o download também, pessoal. Saíram muitos games hoje. O Xplode Host, ele foi atualizado com a opção de dump, então esse fim de semana promete bastante, beleza? Outra dica bacana também para quem pretende aí futuramente comprar um PS4 e quer saber se ele vem com a firmware abaixo de 672, aqui a gente também tem uma database onde é possível colocar o número do console, colocar aqui toda a numeração e ele vai te dar aí aproximadamente se viria ou não com determinado número de firmware, beleza? Pessoal, vou ficando por aqui. Aguardem, tem vídeo, muito vídeo para sair aqui no canal. A gente vai explicar do início o pessoal que está com a 505, antes de atualizar, o que tem que fazer. Vamos explicar também os passos de como tá
instalando o jailbreak na versão 672, todos os hosts, todos os links, tudo mastigadinho aqui para vocês e como dar uma burlada no desligamento e no congelamento após a aplicação do 672. Podem ficar ligados que na sequência vai sair mais vídeos falando tudo isso aí, beleza? Então eu vou ficando por aqui e logo a gente está de volta. Um grande abraço, valeu, fui.